Só se falou em Lollapalooza, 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 mas eu queria dizer pra vocês que, na verdade, o melhor festival de todos, vocês vão ver aqui nesse canal, Didipalooza. Cara, eu li uma coisa que eu achei bem interessante, na verdade, porque antes de fazer essa transmissão aí do Lollapalooza, eu fui estudar, né? Descobri que Lollapalooza não é só o nome do festival, é também uma palavra que existe no vocabulário americano, vocês sabiam? Tá no dicionário, é sério? Eu fiquei bem surpresa, realmente achava que era uma palavra que tinha sido inventada pelo Perry Farrell, criador do festival, mas não! Lollapalooza é uma palavra cunhada no século XIX e que significa extraordinariamente impressionante. Fiz a Barça agora. E não é da época de vocês, deixa quieto. Basicamente, no Respondidi de hoje, a produção, adoro falar assim, que parece que meu canal, nossa, tem uma equipe imensa por trás. Temos aqui a Amanda, no caso, que vale por muitas. A Amanda separou alguns nomes aí de bandas e tal pra falar quem eu colocaria no meu festival. Vamos ver quem vai entrar no meu lineup. Amanda, quais são as opções? Eu escolho Drake com muitos dólares na conta, não é mesmo? Porque para trazer o Drake para o Brasil, custa caro. Rock in Rio que o diga. Demi Lovato, porque ela tem que trabalhar bastante para não querer fazer coisas que não fazem bem para a saúde dela. Skank, sem dúvida nenhuma. Gosto muito dos meninos do CPM 22, mas os meninos do Skank são muito brothers. Olá em casa. Olá no meu festival, né? Pablo Vittar, que já me deu algumas entrevistas e é sempre uma pessoa incrível. Generosa, delicada. Uma delícia conversar com a Pablo. Shawn Mendes, né? Que inclusive eu entrevistei no Rock in Rio de 2017 e é um fofo. Podia ser meu genro, inclusive, viu? Lá. Aí eu tô num girl crush louco com a Jennifer Lopez. Tá cada dia mais linda, mais gata, mais gostosa. Ô, Jennifer. Ficou difícil, hein? Quem faz a curadoria desse Didipalooza sou eu. Então eu vou colocar aqui, entre essas duas opções, Baco Chulo Blues, pra já dar uma indireta pra ele vir aqui no canal. Hein, Baco? Porque o Rincon Sapiência já deu essa honra aqui pra gente. Valeu, Rincon. Olha que eu achei difícil. Eu acho que a Selena Gomez não escolheria nenhum desses dois pro festival dela, mas eu vou escolher Justin Bieber. E eu também já vi show do The Weeknd e não vi ainda do Justin Bieber, então como é meu festival, eu quero Justin Bieber no meu lineup. Eu tenho a solução. Se tem alguém que é a rainha das parcerias, essa pessoa é a Anitta, né? Fez música com J Balvin, Maluma, Ludmilla, Caetano Veloso, entre outros. Então, a minha escolha aqui pro Didipalooza é colocar a Anitta fazendo uma parceria com a Isa, lançando uma música nova no meu festival. Vem cá, depois do que você falou do Post Malone, que você acabou com ele nesse Lollapalooza, não vou falar com quem eu tô falando aqui pra preservar a identidade aqui das pessoas da equipe. Agora, me incomoda um pouco esse negócio, ele tem uma tatuagem aqui, né, que tá escrito Always Tired. Gente, vou escolher Chance the Rapper. Eu tô muito em love com a Ariana Grande. Cara, vocês estão ligados que essa música, Seven Rings, é na verdade um sample de uma música original daquele filme A Noviça Rebelde? Raindrops on roses and whispers on kittens. Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Quando eu ouvi essa música pela primeira vez, eu falei, ai, agora é o contrário, eu acho estranha a música original e gosto mesmo de Seven Rings, da Ariana Grande. Vamos colocar aí no lineup. Rashid, né? Parceiro aqui do canal. Até porque ele, infelizmente, não tocou no Lola, quer dizer, tocou só duas músicas, Estereótipo e mais uma. Teve que interromper o show por conta da ameaça de tempestade de raios. Então ele não tocou no Lola, mas aqui no Didipalooza, o Rashid toca. A Cher é óbvio, maravilhosa. Eu amo os vídeos do Carreta Furacão. Venham, venham, por favor. E agora vocês estão me perguntando quem abre e quem fecha o Didipalooza?
O festival é meu, o investimento é meu, a imaginação é minha. Então é isso aí. Quem abre é o Jay-Z e quem fecha é a Beyoncé. Tá feito o meu Didipalooza. Sabe o que é o melhor do Didipalooza? Que o valor do ingresso é o seu like. Se você quiser ir pra área VIP, é só dar chuva de likes, na verdade. Agora, se você quiser ir pra festa do After, é bom você deixar aqui seu comentário. E lembrando que no nosso line-up temos também o MC Sininho.